Fala pessoal, beleza? Dando sequência aí à série 5+, né? Desta vez aqui as 5 melhores apresentações covers ou releituras, como desejar, né? Na minha opinião, é claro, deixe sua opinião aí nos comentários, deixe o seu like, se inscreva no canal para me ajudar na divulgação, né? A primeira apresentação da minha lista aqui foi da banda Mato Seco, né? Que saiu na sua segunda apresentação do programa. Eles tocaram No Man No Cry do Bob Marley, que é uma música que eu gosto bastante, e tocaram com perfeição. Essa banda aí, Mato Seco, gente, tem um trabalho autoral excelente, confere aí no YouTube, que é perfeito mesmo. A segunda apresentação da minha lista foi da banda Flor de Mandacaru, com a música Eu Só Quero Um Xodó do Dominguinhos. É, foi um show à parte, né? Eles realmente não mudaram tanto assim os arranjos, mas eu gostei bastante da apresentação, principalmente na voz dos vocalistas do Flor de Mandacaru. Vou colocar aqui. Bom, a terceira apresentação aqui da minha lista de melhores covers foi da banda Outro Eu, com a música Budapeste, né? Foi uma apresentação perfeita. Eu não tenho nada o que dizer, eu fiquei impressionado com a perfeição no dia da apresentação da banda. Escuta aí. Inclusive a introdução ficou idêntica, ficou muito parecida mesmo. Teve muita coisa boa aí nesse Superstar, viu? É, a quarta música aqui da minha lista de melhores covers foi da Plutão, já foi Planeta, com a música Educação Sentimental 2, do Kid Abelha. Bom, esse é o caso que eu digo que foi um cover mais que perfeito, porque a apresentação da Plutão, já foi Planeta, ficou melhor ainda do que a versão original do Kid Abelha. Ficou melhor do que a versão do Kid Abelha, porque eles colocaram elementos da banda, né, riffs diferentes, né, eles mudaram a versão original mantendo o mesmo estilo, né. Então eu acho que quando a banda vai tocar uma música cover, ela tem que apresentar uma coisa diferente, se possível melhor ainda do que o original. E foi isso que a Plutão, já foi Planeta, fez. A última apresentação cover ou releitura da minha lista foi da banda Power Trip, quando eles tocaram a música Real Rock do Queen. Foi uma apresentação perfeita, foi super original, apesar de uma releitura. Eu acredito que a Power Trip, né, tem essa característica única do Superstar, que eles fazem releituras totalmente originais, com arranjos jamais vistos em nenhuma outra apresentação do mundo. E eles fazem isso com clássicos do rock. Nesse dia foi um show à parte. Os caras são muito foda mesmo no instrumental, não tem jeito não, viu? Dá vontade de assistir toda hora, sem parar. Então, realmente essa aí foi a minha lista, né, das 5 melhores apresentações
covers ou releituras, né? Deixa aí sua opinião nos comentários. Se você não gostar, não precisa deixar o seu dislike, deixe seu like para me ajudar na divulgação. Eu já tô ficando cansado, já é muito vídeo. Então se inscreve aí no canal para me ajudar. Valeu aí!